Sopete tabareco, poranga e baiti. A fogueira, na nossa vivência, é extremamente importante e ela tem vários significados. A fogueira nos traz calor numa noite mais fria, né? O aquecimento do corpo e da alma, nos dá energia, nos proporciona um momento de encontro comunitário, na coletividade, todo mundo num só objetivo. Também é o momento da gente compartilhar o alimento, o fazer comunitário, fazer coletivo. Eu acho que a fogueira digital lembra muito essa coletividade que há em nós, esse espírito de cooperar, de colaborar e de fazer parte. Sereko meio ribara, sereko meio